Salve, salve, galera, beleza? Então, no vídeo de hoje eu estou chateadíssima, porque essa é a terceira vez que eu estou tentando gravar esse vídeo de fazendo slime. Tem um glitter na minha cara. Não reparem. Olha aqui, gente, a slime tava toda pronta. Mas eu vou fazer outra. Mas antes, deixa eu terminar de ativar essa. Aí eu volto com vocês. Gente, a slime ficou pronta. Vamos ver se ela presta pra fazer algo, né? Eu tô achando que ela não ficou muito boa. Ela tava boa, só que aí eu tive que botar água lubrificada porque ela tava grudando demais. Ai, ai. Meu Deus, vamos ver se ela faz clique. Tá mandando. Calma que ela tá grudando um pouco. Um pouco, né? Porta-retrato. Estourado. Meu Deus, acho que não vai fazer não. Bolha. Eu nunca consigo fazer bolha, mano. Eu acho que sou eu que é ruim, não, slime? Ah, mas eu também. Ensina aí como faz bolha, gente. Ah, não, tá ficando duro. Ah, você não pode mexer no slime, porque ela ficar dura, mano. Vai, estourado, ó. Estrelinha faz muito estourado. Deixa ela fazendo estourado. Muito boa. Mas agora eu vou fazer uma com vocês aqui nesse vídeo bem rapidinho, tá bom, gente? Galera, eu peguei aqui o meu kit de slime e resolvi fazer um desafio. Começar a slime de trás pra frente, gente. Será que vai dar certo? Eu acho que sim, provavelmente. Mas é só pra ter uma graça mesmo. Ai, meu Deus, eu tenho que posicionar vocês certo. Tô posicionando vocês na coberta, observação. Gente, slime. Perdi meu lubricado. Ah, tá ali. Meu Deus, meu lubricado tá na metade. Tururu. Depois eu compro mais, se der, né? Vou usar aqui minha cola branca da Scott. Eu comprei a melhor cola que tinha sem saber, porque eu não sabia, nunca tinha comprado essa cola. Meu irmão falou que essa marca é muito cara, por isso que a cola está um absurdo. Essa cola era só para fazer meu trabalho, mas aí sobrou. Mas aí eu usei o restinho da creminha naquela vez. Meu Deus do céu. Esqueço de colocar. É que elas morrem de fome. Tô respondendo meu pai. Aqui, ó, gente. Branca. Eu queria transparente, mas tá. Minha colinha branca aqui. Vamos colocar agora as outras coisas. Gente, eu acabei de lembrar que eu ia fazer o contrário. Tururu. Gente, eu tive uma ideia. Como eu tô fazendo potinho de LOL, ó, tem a parte de cima e de baixo. Que é de fechar. Então, eu vou deixar a cola branca aqui e no final eu boto ela, tá bom, gente? Então, vamos começar pelo bicarbonato de sódio, porque eu sempre começo por ele. O problema é que eu não sei a quantidade exata. Vou botar o restinho que tem. Não, acho que tá bom isso aqui. Meu Deus, acho que foi até demais. Meu Deus, vai ficar duro? Olha isso, gente. Vai ficar duro. Tá bom. Aí eu coloco a lubrificada. Tudo bom, amiga? Vou colocar umas 4 gotas. Uma gotinha lubrificada. 2, 3. Ai, 4. Por enquanto só tem ativador aqui. Aí não pode mexer. Aí eu ponho a tinta, porque eu sempre tenho costume de pôr a tinta, sabe? Se não ativador, depois a gente põe, tá, gente? Tinta. Como eu fiz uma amarela e já fiz uma rosa, falta uma laranja. Só que eu acho que o laranja tá seco. Tenho certeza, na verdade. É, realmente. Não sei qual faço.
Gente, antes de eu pôr a tinta, eu ponho o glitter primeiro. Não, pera, eu ponho a tinta, depois o glitter. Então eu vou pôr o glitter agora, ou pôr o glitter azul escuro. Aí vocês ficam na cama. Quase que eu joguei na cola, gente. Vou pegar esse tampão aqui, uma tampinha inteira. Quase que eu derrubo tudo. Tive lição de derrubar tudo. Que lindo, gente. Virou uma aguinha de glitter. Mas tá bonito. O que não tem na água. E aí eu ponho tinta. A colinha tá aqui, ó, gente, ó. Sem roubar ainda. Ainda que fome. Ai, meu Deus, eu não sei que tinta que eu ponho. Ai, Jesus. Amarelo com rosa daqui, cor, gente. Eu também não sei. Cadê a minha tinta verde? Gente, eu vou dar uma procurada na minha tinta verde. Aí eu volto com vocês. Gente, agora que eu percebi que tava na minha cômoda. Ops, achei aqui, ó. Ai, tem ativador aqui. Então vamos pegar um lápis pra colocar, porque eu tenho esse costume de usar lápis pra pegar as coisas. Tem, né? Tem. Opa! Vai ser slime do Brasil, porque glitter azul, tinta verde. Ai, meu Deus, eu não sei se vai ficar nessa tinta verde não. Mas não tem outra, a gente já fez rosa e amarelo. Amarelo eu mostrei pra vocês, né, gente? Mas a rosa ainda não. Meu Deus, como é difícil posicionar uma câmera. Gente, eu pus aqui do lado, porque não tava caindo. Eu pus dos lados. Ih, meu Deus, não estou por em cima do bicarbonato, senão vai manchar tudo. Vamos fechar a tinta. E aí, a primeira coisa que eu ponho, né, é a cola, lógico. Depois eu ponho talco e óleo corporal. Aí depois eu ponho tinta. Depois glitter. Então agora é óleo corporal. Cheirinho bom, mano. Se eu esqueci de algo, depois no final eu ponho. Óleo corporal. Muito bom o cheiro. Pena que vocês não estão pra poder cheirar. Não pode pôr muito essa pila, são foliosa. Meu Deus, sabe aquelas que falam com você mesmo? Então, meu prazer. Feia, fofa, chata e grossa. Porque todo mundo fala que eu sou fofa, mano. Eu não gosto de ser chamada de fofa. Porque parece que eu sou criança. Sim, eu sei que eu sou criança, mas deixa eu fingir que eu sou para adolescente. Obrigada. Beijo. E agora o talco. Esse talco era desde quando eu nasci, mano. Tá vencido, mas não perdeu o cheirinho. Tá cheiroso pra caramba ainda. Tô vindo. Eu acho que entrou dando uma nariz. Meu Deus, acho que eu fiz muito. Quer ser retardada, né? Gente, eu só acho que eu pus muito. E depois disso, eu ponho na cola. Fiz muito, né? Ai, mano, vai ficar cola aqui, eu vou ficar triste se eu jogar no sorriso. Não. Tá, vai. Eu não vou fazer as coisas erradas. Cai tudo cola, por favor. Vai, cola, pelo amor de Deus. Meu Deus, calma aí, gente. Quando eu terminar de pôr a cola, eu volto com vocês. Esqueci até que tava gravando. Gente, você com o lápis, ele se avançou de verde. Ficou meio verde aqui. Com verde água, mano. Ficou muito bonito. Ah, mas tá bom. Fez muito verde, né? Ai, caiu a câmera.
Bom, gente, eu vou mexer aqui agora, ó. Ficou assim. E bora mexer. Depois eu pego o restinho que tá ali. Vamos ver no que vai dar. Eu acho que vai ficar dura por causa do bicarbonato que eu pus muito. Gente, eu sei que eu tô com a mão na cara. Não, eu tô com a mão na frente da câmera, mas espera só um segundinho. Tô tentando posicionar pra vocês aqui na caixa de chocolate. Ah, falando nisso, eu tô gravando esse vídeo no dia 21. Não sei se vai ser no dia 21, mas feliz Páscoa, gente. Ah, vou ficar mexendo. Aí eu volto com vocês. Gente, eu não tô gostando muito não, porque ficou com umas bolinhas. Não sei se dá pra ver, mas provavelmente é por causa do bicarbonato. Gente, não ficou dura, pelo contrário, não ajudou nem um pouquinho. Pelo menos não aparece. Olhando aqui pra não derramar. Botei 4 gotinhas de água obrigado. Eu acho que eu botei demais, ó, porque já tá começando a ativar. Agora, mão na massa. Gente, ficou pronto e ficou assim. Se o vídeo parar de gravar, eu vou postar do mesmo jeito. Por causa do espaço, mas ó, tá muito boa. Por enquanto, pelo menos. É slime do Brasil. Fazendo estourado. Porque ó, se vocês separarem ela, perde com glitter azul. Não vai dar pra ver, né? Mas, mó boa. Agora vamos raspar aquela cola que tava no outro pote. Gente, eu não devia ter ativado. Porque agora eu pus na cola e olha esse estado. Não tá nem um pouco boa. Bom, eu vou pôr tudo bom, mano. Por água beicada. Bom, gente, esse slime deu certo e esse foi o resultado final. Ficou boa, gostei bastante. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo para todos vocês, Feliz Páscoa. E até a próxima, galera. Sério. Não, deixa eu fazer um valor legal. Valeu. Não, pera, não deu certo. Valeu, galera.